Gente, hoje eu tô aqui no pátio. Eu tava no shopping Flamboyant e agora eu saí aqui pra fora. Eu tava no shopping, o shopping fica ali do lado, ó. O shopping Flamboyant fica ali do lado. E a gente viu aqui esse parque e ele funciona de dia. E tá funcionando agora durante o dia, né? Período do Natal, final de ano. E aí eu vi esse parque aqui, a gente entrou aqui e eu queria compartilhar com vocês. A entrada é gratuita, só paga R$10 para você brincar em qualquer brinquedo. Qualquer brinquedo você paga para brincar R$10. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E eu tava passando aqui perto e aí resolvi gravar para vocês. Seja bem-vindo, se inscreva no canal se você não é inscrito, deixe o seu like se você gostar do vídeo, compartilhe com alguém e fica aqui no pátio do Shopping Flamboyant de Goiânia. Hoje é 22/12/2022, finalzinho de ano. E eu amei esse parque, eu queria compartilhar com vocês, olha que lindo, gente. Já tem gente brincando ali. Já são umas 4 horas da tarde. Ruim porque tá bem quente, gente. Tá muito quente, tá um calorzão. E o pessoal tá aproveitando porque tá muito chuvoso. Esse período de chuva de dezembro. O mês de dezembro é um período bem chuvoso aqui no Goiás, chove bastante e hoje não tá chovendo, tá o tempo bem bonito, o sol tá bastante quente. Eu vou dar uma voltinha aqui, eu acabei de chegar. Eu vou gravar mais pra vocês. Olha o tamanho desse dinossauro, pessoal. Olha só. É 5 minutos cada brinquedo, tá, gente? R$10 que paga pra brincar em qualquer brinquedo do parque. E é 5 minutos em cada brinquedo. Tem bastante prédio ao redor. Tem esse também, ó. O nome do parque é Treparque. Deve ser bem movimentado, gente, porque de dia o sol tá rachando aqui e o pessoal tá aqui brincando, se divertindo, porque às vezes a noite chove, né, e fica mais ruim.